volta excelente, estamos satisfeitos. Para acalmar os ânimos depois das emoções do treino classificatório, vamos ver os três primeiros. Alves, Tictum e Guanyuzhou. Agora vamos embora, mas voltamos amanhã para acompanhar a corrida principal. Bem-vindos a Silverstone, uma das etapas mais famosas do campeonato de Fórmula 2. É um dos grandes favoritos dos fãs e dos pilotos e estamos ansiosos para ver o que nos espera aqui na corrida de hoje. Os 5,8 quilômetros do circuito de Silverstone, na Grã-Bretanha, devem ser familiares aos fãs e pilotos. Ele foi construído sobre uma base aérea da Segunda Guerra Mundial e tem 18 curvas, além de alguns bons pontos de ultrapassagem no final de duas zonas de redução de arrasto localizadas nas retas Wellington e Angar. Vamos dar uma olhada no grid de largada para a corrida. Alves se alinha na pole, com Daniel Tictum ao lado. Analisando o resto do grid, nós temos Zou, Daruvala, o Theo Pourchaire e Sato, o Lawson, Schwartzman, o Verskoor, o Jury Vips, o Piastri, Aitken, Marcus Armstrong e Lundgaard, o Beckman, o Zendeli, o Deleda e Guilherme Samaia, Drugovic, Fittipaldi, o Viscal e Ralf Boschum completa o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. É hora novamente de uma das mais icônicas corridas do calendário da Fórmula 2. Bem-vindos à histórica Silverstone, uma pista que dispensa apresentações. Comigo hoje na cabine de transmissão está o campeão do GP2 de 2012, David Valsec. A gente conhece o circuito muito bem, David. Qual a sua observação de hoje? É sempre um prazer, Alex. Nós temos os ingredientes para uma corrida empolgante hoje. Todos estão ansiosos por Silverstone e com um grid tão intrigante, eu acho que os fãs mal podem esperar pela corrida de hoje. A gente sabe que o que esses jovens pilotos mais querem é provar seu talento. E quem sabe, ver mais um pouquinho da história sendo escrita na corrida de hoje. Esse GP é na casa do fornecedor do motor. Vamos fazer uma corrida digna de ser assistida.
Essa é sua última volta da corrida. Absolutamente incrível, simplesmente sensacional. Muito bem. Mais uma vitória fantástica da Dance. David Valsec, dê sua opinião. Como foi construído esse resultado? Mesmo com os carros de Fórmula 2 tendo todos o mesmo chassi, o vencedor se saiu melhor. Deve ter sido uma combinação de acertar a temperatura dos pneus mais rápido e pilotar de acordo com as condições da pista. Ficou fácil para ele pelo jeito. Demps, outra equipe com uma longa história. Com sua sede no coração do automobilismo, perto de Le Mans, na França, mostrou mais uma vez sua habilidade incrível na pista e garantiu mais uma vitória. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Alves aumenta sua liderança no campeonato. E então, David Valsec, quem você acha que foi o melhor piloto do dia? Acho que meu voto vai para o piloto da Dams. Tivemos muitas disputas hoje, mas acho que foi ele quem aproveitou ao máximo o seu potencial. Vamos falar das equipes, então. A Dams está mais longe na frente da tabela. Enquanto isso, a Carlin sobe na tabela com um bom desempenho deste fim de semana. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá!